gravar um vídeo pra vocês, que é a minha coleção de batons da MAC. Eu ia gravar a tag Loucas por Batom, mas eu resolvi dar um tempo, porque eu respondi muita tag nos últimos tempos. Então eu vou mostrar pra vocês a minha coleção de batons de batom da MAC. Eu sou apaixonada pelos batons deles. Tenho dois ou três que são meus preferidos, que eu uso todos os dias e que eu não consigo trocar de jeito nenhum. Então eu vou mostrar pra vocês quais são os batons que eu tenho e quais são os meus preferidos. Se vocês quiserem ver, continue assistindo esse vídeo. Vamos lá? Bom, meninas, eu sou apaixonada por batom da MAC. Na verdade, eu nunca fui de usar muito batom até eu descobrir os batons da MAC. Eu gosto muito de nude. Eu gosto muito de usar no dia a dia. E eu sempre quis ter um batom que eu pudesse usar todo dia, que eu não enjoasse, que eu não quisesse largar. E aí eu fui atrás de batons nudes, e conheci o batom Brave da MAC. Na verdade, eu acho que alguma blogueira usou no casamento, alguma coisa assim. E aí eu amei a cor, e depois que eu comecei a usar o Brave, eu me apaixonei pelos batons da MAC e quis fazer coleção. Eu tenho um grave problema, meninas, que é assim, quando eu gosto de uma coisa, eu quero ter todos os itens das coisas. Então eu saio meio que como louca, correndo atrás das coisas e querendo comprar. Foi o que aconteceu com a MAC. Eu gostei do Brave e aí eu saí comprando todos os batons que existiam da MAC. Pude perceber que eu não usava tanta variedade de batom assim. Eu tenho um pouco de medo de maquiagem com validade baixa e tudo mais. Então eu parei um pouco, mas eu vou mostrar pra vocês os que eu mais uso e os que eu tenho e os que eu nunca usei, vou ser muito sincera com vocês. E vou mostrar quais são as coisas que eu mais gosto. O Brave é sem dúvida a minha cor preferida, eu sou apaixonada por ele, eu sempre tô com ele, eu sempre acho que não tem outra cor que substitua ele. Sempre que eu faço um olho mais carregado, ou até hoje, assim, que eu tô com um delineador um pouco mais forte, ou que eu tô com o contorno do rosto um pouco mais contornado, eu não gosto de carregar no batom, eu acho que fica too much, assim, a não ser que eu vá pra uma super festa à noite, escura. Então, no dia a dia, se eu saio com uma maquiagem um pouco mais elaborada, com o olho um pouco mais elaborado, ou se eu vou numa reunião de família, sair com meu namorado, é sempre o Brave que eu acabo opinando. Ele é um nude. É esse tom que eu tô na boca, ele é um pouco rosadinho, um rosado queimado assim, e eu amo ele, ele vai bem com tudo, ele combina com tudo, ele é super fácil. É com certeza absoluta o meu batom preferido e eu não consigo trocar, eu não consigo achar uma cor que substitua o Brave. Além do Brave, outro que assim até eu uso bastante, que dá uma substituída, é o Kinda Sexy. Se vocês verem daí, vendo daí, com certeza vão achar muito parecido com o Brave, mas na boca ele é um pouco mais alaranjado. O Brave é um pouco mais rosado, então eu acho que o Brave combina mais com a minha pele. Mas o Kinda Sexy é uma cor muito boa, é uma cor que eu gosto, ele é mate. E eu gosto bastante, eu acho que é o meu segundo ou terceiro favorito, assim, pro dia a dia. São as duas cores que eu mais amo e adoro. Aí, gente, agora eu tô pegando aqui do lado. Essas são as cores que eu tenho mais pra sair. Eu tenho uma coleção, gente, de nudes grande, mas elas estão em São Paulo, não estão aqui. Então eu não vou poder falar deles pra vocês, mas eu vou falar dos que eu tenho aqui. Recentemente eu comprei o Twig, que também é um nude, mas ele é bem mais rosado, ele é bem mais escuro, então na boca ele fica bem mais fechado, fica uma cor mais de inverno, uma cor mais chique, assim, uma coisa mais adulta, uma coisa mais presente. Ele não é tão apagado quanto o Brave, que vai com qualquer coisa. Eu acho que se você faz um olho muito forte e joga o Twig, eu acho que eles já brigam um pouco. Mas é questão de gosto, porque ele é super básico, ele é super neutro e ele vai com qualquer coisa. Então esse é o meu terceiro batom, esse é o mais recente, foi o último que eu comprei. Além dele eu tenho o Charlie Box. Esse eu sou apaixonada por ele, eu adoro ele. Ele é um rosado, um rosé lindo, forte. Fica maravilhoso na boca, gente. Eu sou apaixonada por ele.
Ele é um rosa forte, sabe? Um rosa assim. Não, não é pink, mas é um rosa. É o que eu chamo de rosa, assim. É, se eu tivesse que definir um rosa original, é o Cherry Box. Eu sou apaixonada por ele. Amo esse batom. É um dos meus preferidos para sair. Além dele, a gente tem o Plisme. Ele é bem rosezinho. Ele não chega a ser um nude, mas ele fica bem rosado na boca. Eu gosto bastante dele. Ele também é super neutro, sabe? É bom pra quando você tiver com o olho mais pesado e não quiser chamar tanta atenção. É o Plisme. Ele é o número A22. Eu também adoro ele de paixão. Além dele, eu tenho o Saint Germain. Que lindo! É aquele rosa bem Barbie. Ele é quase igual ao Snob. Podia falar que ele é um tonzinho acima. E quem sabe, eu amo o Snob. Ele é bem rosinha, bem menininha. Os dois, assim. É bem Barbie. Eu parei de usar. Eu usava um pouco mais. Mas eu dei uma parada neles. São lindos. O Saint Germain é ainda mais rosezinho, mais Barbiezinha do que o Snob. O Snob é um pouco mais queimadinho. Mas são cores lindas, né, gente? Não consigo decidir. Quando eu vejo eles assim abertos, dá vontade de usar tudo. É lindo. São os dois, assim, eles são bem. São os mais menininhas que eu tenho: Saint Germain e o Snob. O Snob foi febre, né, gente? Todo mundo queria esse batom. Além disso, eu tenho esse que chama Love Lorn. Que também é um rosé bem. Eu diria que ele é muito parecido com o Plisme. Eu gosto de batom, vocês já viram, né? Nude, rosa, é o que eu mais gosto. Eu tenho o Vegas Volt, que esse aqui é bem mais aceso. Na câmera talvez ele pareça rosa, mas ele não é rosa, ele é um laranja, ele fica bem alaranjado, vermelhado na boca. Gosto bastante dele, eu acho bem diferente. É bem difícil achar uma cor parecida com essa. É a terceira que tá na minha mão. É muito difícil, eu nunca consegui achar um batom igual o Vegas Volt. Amo ele de paixão e eu uso mais assim no verão, né? Tudo mais. Além disso, eu tenho o Plink. Gente, o Plink é lindo. Ele é maravilhoso. Eu tive a minha fase Plink também. É, assim como eu tô tendo a minha fase Brave, eu tive a fase Plink. Ele é bem parecido com o Brave, pra falar a verdade, só que ele é bem cintilante. Ele tem uma corzinha assim, sabe? Ele dá uma luz na boca, ele parece quase um gloss. É, eu fui apaixonada por ele. Eu acho, se eu não estiver falando besteira, eu acho que a Lala usou esse batom no casamento. Quando eu descobri, eu fiquei usando que nem uma louca. Eu não sei se foi a informação certa ou errada. Mas eu fiquei usando muito e eu era apaixonada por ele. Além disso, gente, eu usei uma vez na minha vida, que é o Rebel. Todo mundo queria esse batom na eternidade da vida, todo mundo queria o Rebel. E eu tive que comprar, foi bem difícil achar. Eu acho que eu comprei lá fora que eu consegui achar ele. Ele é aquele roxo vinho, né? Bem escuro, fica muito chique na boca. No inverno, é a cor do inverno. E eu acho que esse ano vai dar para usar bastante ele, porque a cor Marsala fica muito em alta esse ano. E eu acho que se você misturar ele com o Rebel, de repente, Rebel, com o Brave, eu acho que ele dá uma apagada e vai dar um tom de Marsala, assim, bem bonito. E o último que eu tenho aqui é o Fox. Eu nunca usei ele muito, nunca usei muito ele. Porque ele é um nude, mas ele é um nude muito fechado. Eu não curti muito, assim. Achei que fica com a boca muito apagada, assim, sabe? Muito mortícia, assim, não sei. Bom, além deles, eu ainda tenho a cor que todo mundo ama, todo mundo adora, todo mundo quer esse batom, que é o Ruby Roo. Eu tenho ele. Eu não uso ele tanto quanto eu gostaria de usar, porque eu não sei, o meu. Quer dizer, eu acho que é uma textura de todos, né? Ele é muito seco, né, gente? Então, pra aplicar na boca, precisa ter muita firmeza, precisa ter muito. Preencher muito bem, precisa ter muito tempo, precisa ser a boca.
Então eu uso ele mais em ocasiões especiais, assim, que eu quero causar mesmo, que eu quero chamar mais atenção. Porque não é um batom fácil de aplicar, assim, a não ser que você passe um hidratante por baixo e passe um delineado de boca com o lápis. Ele não é um batom fácil de aplicar, ele é um batom bem difícil de se aplicar. Não é o vermelho mais fácil de aplicar no mundo. Eu tenho um outro vermelho de outra marca que eu costumo usar mais, pela facilidade de aplicar. Então o Ruby Woo é um que eu deixo ele deixo ele para aquela ocasião super especial. Ele é quase um giz, gente. Para quem não tem, eu acho que ele parece um giz. Se o meu tiver diferente do que são, gente, me avisem. Depois me falem se vocês acham que ele é assim para todo mundo. O meu é quase um giz. Quando eu passo na boca, gente, parece que eu tô passando um giz de cera na boca. Parece que eu tô colorindo a boca assim. Super. E o último, eu acho que esse é o meu preferido do mundo, do universo. Eu amo ele, eu saio demais com ele. É o Impassioned. Gente, eu sou apaixonada por esse batom, porque ele fica um rosa lindo na boca. Um rosa vibrante, um rosa presente, que dá pra fazer um olho nada, dá pra só passar um rímel e você passar ele na boca, ele fica incrível. É o meu batom de sair preferido, é o que eu mais uso. Depois do Rebel, né? Do Rebel, depois do Brave, que eu uso bastante pra fazer um olho mais pesado e tudo mais. Esse é a minha coleção de esmaltes no MAC. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tenho 15 batons da MAC aqui. E eu sei que em São Paulo tem mais uns 5, mas são todos cores nudes, porque eu usava eles pra ir no trabalho. Então deve ter o Honey alguma coisa. Tem um que é aquele que prolonger, que dura bastante. Eu acho que tem um Brave lá também. E tem mais duas cores. É um bem princesinha também que tá lá. São cores bem neutras, assim. Eu não tenho muitas cores vibrantes da MAC. Eu preciso começar a investir um pouco, assim. Mas o Impassioned eu acho que é o meu preferido. Se eu tivesse que indicar dois que eu quero agora, eu sei que eles já saíram de moda, assim, entre aspas, mas eu queria o Flat Fabulous, eu acho ele incrível, eu acho ele lindo, é um rosa diferente de todos que eu tenho aqui. Preciso comprar, não comprei ele na viagem, me arrependi. E aquele lá que todo mundo quer, que agora eu esqueci o nome, que não é o Rebel, que é o roxo, sabe? Também acho que é bom ter, eu sempre acho que é bom, são cores boas para você ter guardado, independente de moda, é bom você ter, né? Um rosa mais escuro, um rosa mais Barbie, um roxo, uma cor de inverno, eu acho que vale a pena. E eu queria um tom mais sala, assim, sabe? De verdade, que eu não tenha que misturar. Eu vou ver se eu procuro nas próximas vezes que eu for na MAC, eu vou ver se eu compro. São os meus batons preferidos, gente, eu adoro outros tipos de batom, amo o batom da Sephora, da L'Oréal eu gosto, do Boticário eu gosto, aquele da Contém um Grama também adoro, eu tenho vários, quem disse Berenice também tem umas cores bem bonitas, eu gosto, né, batom quanto mais melhor, é legal, é ótimo e cada tom, ninguém consegue fazer um batom igual ao outro, né, gente, sempre tem um tom um pouquinho diferente. Então, eu gosto, mas eu sou apaixonada pelos da MAC, pela duração, pela qualidade, por você saber que você está comprando um batom de muito boa qualidade. São os batons que eu mais tenho e que eu sempre trago de viagem quando eu vou. Eu sempre trago uma ou duas cores para continuar aumentando a coleção. Então é isso, gente. Esses são os meus batons da coleção da MAC. Mais pra frente eu respondo a tag Loucos por Batons pra vocês. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dá um like aí pra mim. Se inscrevam no canal, meninas. Peçam sugestões aqui embaixo. Eu adoro a sugestão de vocês pra gravar vídeos. Acompanhe a gente no Instagram, acompanhe a gente no blog, acompanhe a gente no Facebook. Logo mais eu vou contar uma novidade bem legal pra vocês. Eu tô muito feliz. Obrigada por estar assistindo, meninas. Um beijo. A gente se encontra da próxima vez. Tchau.